MC Gui e Lisiane Gutierrez promoveram um barraco na manhã dessa segunda-feira durante o trato dos animais em A Fazenda 13. O cantor fez uma pergunta sobre a tarefa para a modelo, que não respondeu e deixou o MC Gui bastante irritado. Ele logo disparou, sua arrogante. Ao se sentir ignorado, MC Gui chamou Lisiane de desaforada e deu início à confusão. Ele tinha perguntado se ela havia amarrado o bezerro. Lisiane rebateu dizendo, eu sou desaforada, Gui. Ah, pelo amor de Deus, disse ela. MC Gui rebateu dizendo, desaforada sim, tudo que eu te falei ontem não adiantou de nada, não sabe nem escutar, justificou MC Gui. Lisiane rebateu dizendo, eu só te escutei desde o primeiro dia que eu comecei a fazer a vaca. Deixa eu fazer o negócio, pô, rebateu Lisiane. Vai, faz as suas coisas aí, bonitona, ironizou MC Gui. Quero saber de vocês quem é que está certo nesta treta. Deixe aqui abaixo nos comentários a sua opinião, que é muito importante para o canal. Se você gostou do vídeo, já vai deixando aquele super like aqui pro canal. E se inscreva se você não é um inscrito, que a gente solta vídeo a todo momento para vocês. Então corre e se inscreva.